よくお願いします。よろしくお願いします。なお、ポルトガル語の通訳は、鈴木ウルフさんです。お願いいたします。ジミーソンさん、ここのところ試合が続きまして、昨日も裏合わせがあったばかりで、随分疲れていらっしゃるんじゃないですか。Realmente, tive bastante vexamanos aí, algumas equipes aí, várias partidas, infelizmente, mas obteve muitos resultados bons, mas eu levantar a cabeça e pensar já no próximo dia quando seria. そうですね、2週間で、数多く試合があったので、疲れは溜まってますけれども、で残念ながら結果もついてきてないですし、やっぱりいい結果が欲しいので、次の試合に切り替えて、結果を上げていきたいと思います。昨日はね、敗れてしまいまして、最下位になってしまいましたけれども、このあたり、チームの状態、どうでしょうか。Difícil, né? A situação, como todos sabem, mas só a gente para dar a volta por cima. A equipe está confiante, está com a cabeça levantada. Não pode abaixar a cabeça nesse momento. Aí, mesmo que nessas horas que vi quem são os verdadeiros homens, né? Então a nossa equipe está bem, vai se preparar essa semana para jogar no jogo de sábado e seguir a vitória. そうですね、非常に厳しい状況になりましたけれども、こういう時こそみんなで力を合わせて、勝つために何をしなければいけないか、一人一人考えて、顔を下げずに顔を上げて次の試合に切り替えて、勝ち点3を取れるようにみんなで努力して頑張っていかなければいけないと思います。ジミーソン選手は、今後の試合も含めですね、これからどういうところを力をつけていきたいとか、チームのためにどういうふうにやっていこうというふうに思いますか。Eu tenho que dar muito mais ainda para essa equipe, né? Onde os torcedores me depositaram a confiança em mim muito boa, muito grande. E eu tenho que dar alguma alegria para esses torcedores. Então, se preparar mais, se dedicar mais, não só como equipe toda, né? Um grupo. E espero fazer bons jogos e conseguir a vitória diante de seres do sábado já.非常にその期待が大きいっていうのも分かりますし、やっぱりその期待に応えられるように自分自身もっともっと自分の力を伸ばしていってチームに貢献できるように努力していきたいと思います。サポーターからのその応援を裏切らないように努力して点を積み重ねたいと思います。ジミーソン選手はフォワードとしてここまでチームが挙げた7得点のうち3点を決めています。ナビスコカップで決めたハットトリックも合わせて来日後の全てのゴールをまずご覧ください。今までで一番印象に残っているゴールっていうのはどのゴールですか？Todos os gols que eu fiz aqui no Japão foram importantes, né? E sem dúvida para mim foi contra o Kashiwa, que foi importante pelo estar de 1-0, que tive uma vitória brilhante nos últimos minutos. E foi uma jogada ali do Fabinho rápida, né? E eu tive a oportunidade de receber a bola e fazer o gol e fiquei muito feliz por isso. Sim, sim. どのゴールも素晴らしいゴールだと思います。このゴールも大事なところで点を取れましたし、その中でやっぱり柏戦のファビーノからもらったスルーパスで点を決められた、ゴールが一番印象に残っています。これが次の勝負に結びついたゴールですね。これは本当に素晴らしいですね。ラッサです。これで助けてくれた vitória で、 uma sequência boa de gols。Felizmente que eu já tinha fazer, mas espero já fazer nesse jogo do sábado. そうですね、最後の最後まで諦めないで、
戦って逆転できた試合ですし、で自分自身3試合連続点を取ることができましたので、非常に自分の気持ちの中で非常に嬉しかったです。試合中にエズミー選手の試合を見てましたね。こう常に何かちょっとでもチャンスがあったらゴールを狙ってやろうっていうような、そんな感じのが体から感じられるんですけど、どんなことを考えてプレーしたんですか？Que esse atacante, né, ele pensou sempre em gols. Então eu vim aqui para fazer gols, eu tenho isso na cabeça de sempre querer fazer gols e não vou mudar. Eu espero dar mais alegria para a torcida e esperar da vitória que dentro de casa, que ainda não aconteceu, vai acontecer com certeza, esperamos dar mais alegria para a torcida. Sim, sim, eu tive uma roda, eu estou certo na cheia. Eu parei, só única que eu tenho, tudo tem, que motivo é mais. ですからやっぱり周りから見ててもそういうふうに思われますし、で今まで試合をしてきてまだホームで1試合も勝っていません。だからホームで勝てるように、ホームで点を取ってサポートを喜ばせるように思ってきました。Tô gostando, tô feliz, o meu time me acolheu muito bem aqui, né? Cidade boa, cidade linda, torcedores sempre apoiando a nossa equipe. Eu espero ficar aqui no bom tempo e dar alegria demais a esse torcedor. Sim, sim, o sabor do meu time mesmo, né? Vocês como caíram com ele mais assim. ですから自分もすぐなれることができましたので、できるだけ長くこのチームでいられるように活躍できるように自分の気持ちはそういう気持ちです。ただ言葉の壁ってありますよね。やっぱり日本語がまだね話せないというところで、コミュニケーションの問題とかはないんですか？それも含めNão, alguns jogadores já falam português, né? Então eu já me entendo um pouquinho. Eu também me esforço muito para falar japonês, vim aqui também para aprender, né? Então ali não tem lugar para ter problema nenhum. Sim, sim. グランドの中では、その日本人の選手で何人か、ポルトガル語喋れる、話せる選手が何人かいますので、そういう意味ではコミュニケーションというのは問題ないですね、特にグランドの中では。リーグでプレーしてみてですね、日本のサッカーとブラジルサッカーっていうのはまた違うと思うんですけども、どんな印象ですか？うん、コマップディフィース、コマップディフィスタブね、マジックスイフォーチ、e a gente tá ali lutando pra fazer um bom campeonato esse ano, se manter na primeira divisão aqui, a primeira meta do clube, né? Então espero fazer um bom campeonato.